Salve galera, muito bom dia. Alguém conhece esse cenário? Sejam bem-vindos ao canal Edilio Andrade. Manhã de sábado, tempo nublado em Brasília. A gente está aqui nas proximidades do Hospital Anchieta. Hospital Regional de Taguatinga está no final dessa mesma rua. Segue aqui à direita. E aqui é meio que uma rua das farmácias, né? Geralmente onde tem hospital, ou hospitais, o número de farmácias é bem crescente, né? E aqui, além de farmácias, tem muitas óticas. E olha só, Avenida Sandu Norte é o fluxo aqui dos caminhões, né? E a Avenida Comercial Norte está logo atrás daquele prédio lá. Do outro lado do prédio é a Avenida Comercial Norte. Essa via Sandu só sobe e a Comercial só desce. O fluxo é invertido. E olha o que nós encontramos ali. Uma loja Empório do Bolo. Tem uma dessa aí pertinho lá de casa. Bolo de qualidade, viu? Top demais. Quem gostar de bolo salgado, doce, aliás, quem gostar de bolo, pode procurar qualquer uma dessas lojas aí. Aliás, se essas outras for o padrão da Samambaia, você tá bem, viu? Mercado Grande ali na frente, ó. Bela Via. Não tem lá pra nós em Samambaia, não tem essa rede aí. Mas ela é boa. Ela é boa. Falar em boa, olha ali, Paraíba Carne de Sol. Pensa numa comida que eu amo, é carne de sol com mandioca e feijão de corda, né? Então é isso, pessoal. Manhã de sábado, tempo fechado em Brasília, choveu o fim de semana. Aliás, de quinta-feira até ontem à noite choveu. Hoje amanheceu nublado, muito provavelmente chuva mais tarde. Já está formando ali atrás do hospital, dá para ver a nuvem mais carregada. Esse é o registro dessa manhã de sábado. Fechou? Forte abraço, pessoal. Tamo junto. Canal Edilio Andrade.